Aí pessoal, boa tarde. Mais um dia aqui, nós nessa beira de rio, do rio maravilhoso. Olha como é que está bonito, refletindo. Olha só o morro dentro d'água e em cima, olha que maravilha, esse solzinho aqui da tarde, né? Mais de 5 horas já. Olha que maravilha, né? E estamos tentando aqui ver se pega mais peixinho aqui, né? No frio, sabe que é mais difícil, mas a gente não pode perder a fé. Olha os biguazinhos, aí, ó. Três biguazinhos, olha, tá. Vê se pode, né? É, pessoal, caí da tarde, ó. Caí da tarde. Maravilhosa tarde, tá vendo? Começando a esfriar. Maravilha, né? Vamos seguir em frente.